A audiência de conciliação foi solicitada pelo Ministério Público, né, justamente por conta da preocupação de rompimento dessa barragem e a questão da segurança também dos moradores que residem ali no entorno da usina. Então, o intuito da audiência foi justamente ouvir as partes, inclusive os representantes da hidrelétrica, ouvir a Defesa Civil, ouvir tanto o Ministério Público com relação à sua função, né, de resguardar a segurança das pessoas ali das proximidades. E nós conseguimos o intuito, né, justamente por conta do acordo que foi lavrado, né, no juízo. E neste acordo, a hidrelétrica se comprometeu em, além de resguardar a questão, né, da reparação dos eventuais danos ambientais, né, fornecer cestas básicas e embarcações, né, para a questão da mobilidade das pessoas que ali residem, né. Então, tudo isso foi ajustado num termo e foi feito uma sentença homologatória para que se possa cumprir, né, e ter força jurídica para cumprimento de todas essas tratativas que foram realizadas durante esta audiência.